Rapaz, perdido, não veio mais nenhum. Isso. Tirei sem querer. É melhor tu ficar com outra mira, que essa aqui deve chamar atenção. Sono. O cara tá vendo aí. Só tem que ficar ligado pra ver se essa merda não vai andar pra cima da gente. Ela vai andar pra trás, né? Tem que andar. Acho que tá andando. Tá andando já. Aqui, deixa esse povo morrer. Só tá morrendo quem tá sozinho por enquanto. Seis em quatro. Tem dois sozinhos e duas duplas. Vamos ver se finaliza ganhando. Está vendo aí. Você ganhou um, eu não. Pra lá. Vamos ver onde vai fechar. Que a gente tá pra... Os caras estão perto da gente aqui. Então. Aí morreu mais um sozinho. Tem um maluco. Deve ser o cara que tá sozinho. Não, não, né? Seja. Ó. Outra lá. Tem outro ali, ó. Você quase que atirou? Tirei de novo. Não, quase tirei. Os caras vão trocar, deixa eu ver. Aí ele tá rolando pra lá pra cá ali, ó. Caralho, é treta de festa. O cara correu na hora, eu ia dar um tiro nele ali. Vamos andar, vamos andar, vamos andar. Estão daqui atirando aqueles caras de lá e não viram a gente passar. Opa! Tem bicho aqui. Ele dentro da casa. Ele não viu também. É, tu vai ficar com esse negócio não? Não, peguei errado aqui. Larguei minha arma e peguei o kit. Tu fica mirando numa porta, eu fico na outra. Tá olhando qual porta? Eu tô olhando aqui. Eu também tô ficando doido. Se mata, filho da puta. Vamos chegar no final dessa treta aí? Não, calma aí, calma aí. Tem um sozinho, nossa. Dois. Ah, ah, ah. Calma. Derruba aí. Oi. Ah, mandei o burro. Matamos 10. Terminamos 10, então.